Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, eu aqui ouvi alguns discursos de parlamentares que disputaram as eleições e que não tiveram êxito. E cada um apresentando sentimento democrático e conformação com o resultado das urnas, o que é absolutamente normal mesmo. É assim o processo eleitoral, os mandatos são temporários, nós sabemos que disputamos para o mandato de 4 anos. Eu cumprimento esses companheiros que tiveram a postura de não lançar nenhuma culpa sobre eleitores, sobre o povo, sobre métodos de campanha, sobre nada. É uma visão da democracia que foi aqui expressada por esses parlamentares. Meus cumprimentos a esses que não voltarão para a próxima legislatura. O que realmente me deixa mal impressionado é nós ficarmos aqui sem trabalhar até o dia 3 de novembro. Isso sim. O nosso mandato vai até o dia 30 de janeiro, mesmo para aqueles que não se reelegeram. Eu me reelegi. Se não tivesse me reelegido, eu estaria aqui hoje trabalhando do mesmo jeito, querendo votar. E presumo que o mesmo ocorra com esses outros companheiros. Mas o que é isso? É um desrespeito, então? Não acredito que tenha sido premeditado, mas nós não estaremos, de um modo geral, os que apoiam essa ideia de não trabalhar até 3 de novembro, não estarão, de certa maneira, desacatando o mandato dessas pessoas, até porque está aqui a proposta orçamentária, que precisa ser estudada, debatida, e não é debatida exclusivamente na Comissão de Orçamento. Muitas vezes temos a oportunidade de debater aqui no plenário, de examinar as questões de interesse dos nossos estados e das populações. Eu acho que aqui não está apenas um protesto, aqui está uma solicitação para nós vermos reexaminada. E quando eu digo nós impropriamente até, porque eu não concordo com isso, mas aqueles que fizeram um acordo para que não haja trabalho até 3 de novembro, esses devem refletir e botar, sim, para funcionar o Poder Legislativo, botar para funcionar a Câmara dos Deputados. Temos interesse, sim, em votar matérias, já falei aqui das PECs 300 e 308, há outras matérias, agora, acima de tudo, é a imagem do Parlamento que acaba ficando afetada, e em paralelo, a da política, e em paralelo, a da democracia. Não é possível que se trate dessa maneira a representação do povo brasileiro, a própria vida democrática do país. Deploro, lamento e acho que não erra quem volta atrás nos próprios passos. Devemos trabalhar. Palavra nobre, deputada Fátima Bezerra.